amigos, vamos a mais uma videoaula. Hoje estou trazendo para vocês a música Em Dias de Festa, né? Da banda Cia do Baile, né? Essa música você pode tocar ela totalmente solada, só tocada, ou você pode cantar. Ela é uma música que canta também, né? Mas você pode só tocar ela se você quiser, né? Fica legal também, pode mudar o timbre, usar outros timbres no meio, a parte que repete, né, para não ficar igual, você pode tocar, fazer ela totalmente tocada, né? Mas como é um cliente que pediu para a gente fazer para ele, a gente fez e resolveu postar a videoaula no YouTube para outras pessoas poderem aprender. Então você pode aprender ela tocando ela inteira, cantando ela, ou só tocando ela, que fica legal também, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Então vamos lá. Ela usa aqui, ó, um trompete para fazer a primeira parte. Aqui ela usa um som de... Tu entra aqui na parte das flautas, né? Ou tem saxofone, tem flauta. Então ela usa uma flauta aqui, né? Pra fazer essa parte aqui. Aqui ela tem um trombone, né? Trombone de varra. É. Trombonezinho. E aqui um acordeão, né? É, esses timbres aqui são todos os timbres do próprio teclado mesmo, SX600, tá? Os timbres são todos, né? Você pode até adquirir, se você quiser, esses timbres, né, com a gente, e passar num outro teclado que você tem aí, você pode usar esses timbres aqui, tá bom? Mas são todos timbres do próprio teclado. O ritmo, sim, o ritmo é um ritmo que é do meu pacote de ritmo aqui, não é o ritmo original do teclado, tá? Mas os timbres você pode usar tranquilamente aqui, tá bom? Então é uma marcha, o ritmo é uma marcha, o tempo é 128, tá? Então esse é o tempo para tocar essa música aqui. Ok, então vamos lá. Primeira parte, então ela começa aqui, ó. Ela é feita em Mi maior, só para confirmar. Mi maior, né? Usa o Mi, o Si. E na parte que entra o acordeão lá, a gaita, ela vai pro Lá, ok? Vamos lá, começando aqui então. Aí chegou aqui, ele vem para outra parte, ó. Aqui tem a flauta, né? Certo? Terminou essa parte, vem pro trombone. E aí terminou essa parte, agora que ele usa um acordeão aqui, ele vem pro Lá daí. Agora faz a mesma coisa daí, né? Só vai mudar o final, mas ele faz com o trompete agora.
Lembrando que essa parte final aqui, que entra o trompete, na verdade aqui ele usa um trompete, usa um trombone e usa um acordeão. São três instrumentos para fazer essa última parte. Mas não é possível a gente fazer essa parte com três instrumentos, porque é muito rápido, são feitos com os instrumentos reais mesmo. Então não tem como a gente fazer três instrumentos ao mesmo tempo. Se tiver dois teclados, né, ainda você consegue fazer uma parte num teclado e outra... aqui dá pra fazer dois, mas três não vai ter como fazer, né? O trombone está tocando e faz uma preparação, entra o acordeão, entra o trompete, né? Então, mais parecido, né? Para ficar mais próximo, então usa o trompete, fica melhor, tá? E agora ele repete de novo aquela mesma parte do trombone, aquela... vai repetir essa parte aí, tá? E daqui em diante, finalizando essa parte, ele vai repetir a música, vai começar a cantar, na verdade, né? Vai começar a cantar e aí vai seguir cantando, né? Mas se você quiser só tocar, você pode ficar repetindo essas partes. Foi feito aqui uma vez, na verdade, aquela primeira parte, uma vez a segunda. Você pode fazer duas cada, você pode fazer, modificá-la um pouco, se for só tocar, né? Botar outros timbres ainda se quiser, né? Como fica melhor, né? Mas se for original, como ela é até aqui e depois entra a parte cantada aí. Ok? Acho que deu para entender aqui. A mão esquerda, então, você já viu no começo, você pode voltar o vídeo para assistir, né? Mas é Mi e Si, né? Não tem erro. E naquela parte que sobe aqui pro acordeão aqui, né? Então aqui ele vai pro Lá. Ele trabalha com Lá e Mi, né? E depois volta pro Mi de novo. Então essas são as notas aí, ok? Então esta é a videoaula de hoje.